Olá, amigos e amigas do canal da Classe Carro, sejam muito bem-vindos. Hoje vou apresentar para vocês esse lindo Volkswagen Fox. Veículo com motorização 1.6, ano 2013, está disponível aqui no nosso showroom. Você que está buscando um veículo hatch versátil para o dia a dia, com bom desempenho e um ótimo espaço interno, o Fox é uma excelente opção. Ele traz de série faróis com refletores duplos e lâmpadas halógenas, faróis de neblina, um veículo em ótimo estado de conservação, possui manual e chave reserva. Traz rodas de ferro aro 15 com perfil do pneu 195/65. Indicadores de seta no retrovisor. O seu revestimento interno é feito em tecido. Ele traz vidros elétricos nas quatro portas, bloqueadores de vidro, travas elétricas, ajuste elétrico dos retrovisores, banco do motorista com regulagem de altura. Veículo com pouco mais de 84 mil quilômetros rodados. Traz ar-condicionado, ar-quente e desembaçadores. Tomada 12 volts. Um câmbio manual de 5 velocidades. O Fox ainda conta com uma assistência de direção hidráulica. Um veículo muito leve, macio e gostoso de guiar que vale a pena conferir de perto. Temos aviso sonoro de faróis acesos. Na parte traseira temos encosto de cabeça para dois ocupantes. O banco traseiro do Fox é um banco rebatível. E lembrando a vocês que para mais detalhes técnicos do veículo, especificações, fotos e o preço, vocês encontram no nosso site, que é o classificarros.com. O Fox ainda traz um bom espaço de porta-malas, com iluminação e tomada 12 volts. Gostou do veículo, quer conhecer um pouco mais de perto, fazer um test drive, venha nos fazer uma visita. Nós estamos localizados em Campinas, na rua Carolina Florencio, número 410, no Jardim Guanabara. O nosso telefone de contato é 19-3243-6665. E esse é mais um lindo veículo da Classe Carros, negociando veículos e fazendo amigos.